Ei. Tá iPhoneizando o campo. Com quem? Tá falando com quem? Falando com um rapaz aqui. É mesmo? Quem é, Gilzona? É isso, Gilzona? E tá dizendo o quê? É? Dizendo aqui umas paradas. As paradas. É boy. Olha, as paradas, você já sabe qual é as paradas dela? É tchola. Quando se fala em tchola, fala cachorrinha aqui. É, Jesus. É, boy. É, mas você não sabe, cara, olha, não, você mulher, não sabe, mulher. Ó, oh, tchau, vou desligar. A Jesusona tá aqui empatando. Ai, moleque, como não. É que a pessoa empatou desse jeito, hein? Moleque, empatou a minha conversa. É boizinha dele. Um bonzinho que tava a conversa. Ah, aí. É da onde? Da onde? Já tem que buraco. É muito, Carlinhos. É você, Jusona, aí. É não. Ah, tá. É não. Assim que é gostoso. Vixe. Olha, falou. E você fez um vídeo, ainda foi? Ainda mais com os brincos do Lucas. Eita, opa, tá rapado. Tinha coragem de desar. Ah, eu não, fofo. Ah, menina do céu, brasileirinhas. Olha, ah, olha, é pra câmera ainda, olha. Vixe, olha como se acaba. Ah, sacado. E foi na onde esse lugar, hein? Olha! Eita, pajuzão. É quase que vocês falam o coro da ficha toda. Falei, põe o Instagram do Carlinho Maia, caiu pro silasco. Eita, olha. Olha o cara empurrando a cabeça dela, miséria, engolir até os olhos. Carlinho Maia, tem o Instagram, cara. Eita, tem no reggae aqui, tem eu no reggae. Olha, eita, que olha isso aqui. Olha. E quem faz a filmagem toda minha sou moça, eu. Tá, é mesmo? Ai, você é cinegrafista, é? Sou a cinegrafista. Ainda e ele mostra a cara. É. Ele mostra a cara assim do nada, velho. Você vai ver. Ainda vou. E é da onde esse cara, hein? Ah, não, e é a cara do Léo Magalhães, né? É, parece mesmo com o Léo Magalhães. Tá bobo. Olha. É na frente. Como é a tatuagem? O nome é o quê? Jogue duro. Duro. É mesmo? Você tem essa tatuagem onde? Na bunda. Não. Eita. Aí é na frente ou atrás. E ele tá com cabelo roxo, caba, é? É, porque... Eita, pajuzona. Vem ver, Gugu, vem ver. Aí foi um tapa, foi. Foi não, menina. E é o quê? Um chupão. E ele chupa a bunda, é? Ele chupa até o... Pajuzona. Oi. Pegue. Aí é na onde? É na frente ou é atrás? É atrás, mulher. É atrás, mulher. Nem atrás. Ah, cagou. Ah, não, aqui. Vixe, olha. Nojeira do crânio, as Maria, meu pai. Aí, olha. Frajola. Vou pegar você aqui também. Olha, tá aí. Engoliu até os olhos. Isso aguenta, gente. Ah, a menina aqui faz... É mesmo, Jusona? A gente está no semião. Você vai me tirar do... Do queijo. Vai tirar o queijo de quantos anos? 2 anos sem transar. Eita, boba da... Só batendo... Puia não. Vem, Nisa. Olha, Nisa, faz Jusona. Vou pegar Jusona. Só não fala pro Puia, hein? Só não fala pro Puia, né? Ela faz o vídeo dela, meu amor. É real, não, Nida. É ela mesmo aí. E é ligando maior. Você não pode falar puia. Hoje ela vai pegar meu frajola. Só não pode falar puia. Menina, vocês têm que aprender um pouquinho também, minha gente. A boba da pé. Lá embaixo, oi, se liga, oi. Tá, oi. Oi, se liga, oi. Vai dar descida. Oi, eu de sapato, o Maxi. De sapato? Você namora de sapato? Tá botando a mão, é? Tá botando, é, lá embaixo. Tá fazendo. Eu pensei que era mão inteira. Vai passar um creme. E ele tá chamando, passando um creme. Um cremezinho. Tá subindo um creme. Não, né? E é shampoo, é, que ele vai passar, não, é? Não, moleque, aquele... O Lívia, se ligue. Ainda vai dar um babado. O meu frasolo tá ligando aqui. Tá feio. Eita, olha com a mão toda lá. E é um... Sapato, e olha. Sapato, olha. Vamos já, vai ter a mamãe, calma. Vai ter. E quem é esse caba, hein? Vai ter a mamãe, louco. Olha, olha. Meu Deus do céu,
Olha lá. Tem coragem, Deus. Vai continuar, olha. Ele tá com a cabeça toda dentro. Meu Deus do céu. Olha lá, olha. Diga aí. Ele deixou ele colocar a mão toda, fez um buraco. Entrou tudo, né? O cara ficou lá dentro, olha. Mobiliou. Era bom que você pudesse escutar, porque não pode escutar. Eu bota na caixa, gente. Aí tirou até o chapéu caiu. Caranquinho aqui. Ai, ai, esqueci. Eita, escute, escute. Botando fogo no caralho. Ah, ele tá botando fogo mesmo, fofo, aí, ó. Mas ele tá usando um chá, não, um chá. Não, olha, ele tá fazendo o carro, assim. Tá aí, escute. Silêncio. Ai, sim. Ela sabe gemer. Que susto, né? Isso aí. Você não tava operada doente, menina? Eu percebi. Operação, ai. Você tá passada, menina, não? Olha. O homem disse que quando estou brincando. Tá brincando, é? Tô brincando de brinquedo. Tô brincando de brinquedo com ela, é? Ai, mas. Tá brincando de carne no poço. Ele tá brincando. Mama ou não mama no peitinho da Gizuna? Tá boba da peste. Tá mamando no peito. Ele é inteiro de entalaço. Eu queria fazer uma lição. Se pudesse ver, se vocês pudessem ver. Era babado. Olha, parece que tá no vento. Você tá com a sua mão. Só vê lá o pé dela. E ela tá de sapato, é? Não, ela tá de sapato mesmo. Olha, esse é barulho da barulho da. Tá canoa de motor, é? Ela ganhou mesmo. Eita, coitada. É isso aí. O que que é essa zona? É, amiga. Aí, eu tô passada. É uns 15 vídeos, é uma bacia. É a menina. Tá olha, um balde, né? Meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus do céu. Esqueci a zona da sem andar, gente. Isso aí, botei pra descer nisso aí, viu? Se ligue. E é tudo de lá dependendo desses caras. É tudo aí, ó. Ela tá na posição da rama. Menina, eu tô morta na roupa. Ah, você vai ficar fica morta com isso aqui, ó. Pega a é. Dica, sai daí, Dica, sai daí, vai, sai. Que você quer junto? Sai, sai daí, saia. Vai, tira daí, vai, vai.